Meu pandinho, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui para fazer o desafio Se Cair ou Morrer, tem que comprar o ovo australiano barra abrir, né? Do Adopt Me. Então, pessoal, já deixa seu like aqui para me ajudar. Ou não, né? Porque eu não sei se eu quero cair ou não, gente. Porque eu quero abrir os ovos, mas eu também não quero ficar pobre no Adopt Me. Então, bora lá, pessoal. Pra quem não sabe, isso é uma atualização que tem novos pets, gente. Então, aqui, toda vez que eu cair ou morrer, eu vou ter que abrir um ovo daqueles, pessoal. Você vai morrer. Então, vamos lá aqui. A gente tem que ter muito cuidado, que eu não quero ficar morrendo, né? Que senão... Meu Deus do céu, gente. Bora lá. E esse hobby que eu tô, gente, ele é bem complicado. Tipo, na fase que eu tô aqui, ele fica mais difícil, sabe? Do que no início. Então, vamos ter muito cuidado. Olha que roxo bonito, gente. Que roxo mais roxo, gente. Que roxo mais roxo. É um roxo magenta, não sei. Bora lá, então. Tá, provavelmente tem que ir aqui, né? Isso. Porque tem fases que a gente... Que ele confunde, sabe? Tipo, tem que pular nesse aqui. Daí eu fico tipo, meu Deus. Tá, gente. Ai, meu Deus. Aqui, vamos pulando. E, pessoal, me siga no meu Instagram, @natashafandooficial, pra saber de todas as novidades. Eu posto várias coisas legais lá. Nossa, gente, quase que eu caí. Meu Deus do céu. Foi quase, gente. Foi quase, mas não caí. Tá, acho que provavelmente é aqui. Vamos pulando de ladinho. De ladinho, de ladinho. Tá, gente. Eu ainda não morri... Nenhuma vez. É incrível, gente. Todo vídeo quando eu falo que eu não morri. Ai, gente, olha. Mas bora lá abrir o primeiro ovo, então. Bora aqui abrir o primeiro pet. Vamos aqui chocar. E qual será que eu vou ganhar, pessoal? Eu tô bem ansiosa que eu quero muito o canguru e a tartaruga, que eu ainda não tenho eles. Então, vamos lá. Ganhei o Dingo, gente. Ele é muito parecido com o Shiba, gente. Muito. Ai, que fofinho, gente. Então, vamos voltar para o parkour. Vamos lá, pessoal, então, continuar aqui. Tá, vamos ver. Tá, essas fases aqui acho que não é tão difícil. E agora, é no laranjinha ou no laranjão? Eu vou nesse. Acertou. Ufa, gente, era nesse. Eu iria pular no meio, mas eu vi que tava, tipo, muito estranho, gente. E agora, é o verdão ou o verdinho? Errou! Ai, gente, era o... Ai, eu vou ter que abrir mais um ovo, gente. Eu já tô vendo que eu vou ficar pobre. Eu vou ficar pobre, pessoal. Eu vou ficar pobre. Então, bora lá abrir o próximo ovo. Bora aqui abrir o segundo ovo, pessoal. Vamos ver o que, que eu vou ganhar dessa vez. Tomara que eu tenha bastante sorte. Vamos lá, vamos ver aqui, vamos ver aqui. Ai, meu Deus. Um rato, gente. Olha o rato, borrachudo. Eu não quero rato, gente. Eu já tenho um rato, pessoal. Mas tudo bem, pessoal. Bora lá voltar para o parkour. Então, gente, vamos continuar aqui, né? Meu Deus. Pula aqui, pula aqui. Ai, gente, eu não posso ficar caindo muito. Eu não quero cair tanto assim, porque senão... Ai, gente. E o pior é que eu nem sei que ovos que eu já abri, que eu já ganhei, né? Porque eu tô gravando meio que... Antes no hobby, depois no abrindo os ovos, meio que separado. Então, gente, eu não sei, só vocês sabem aí, mas deixa o seu like pra me dar sorte aí pra eu ganhar o pet que eu quero, gente. Vamos lá. Ai, quase, gente. Nossa, isso ali foi meio difícil. Eita, gente, e agora? No, do meio, no, acho que não pode pisar no meio. Isso, acertei, gente. Às vezes eu me embaralho um pouco no que eu tô falando, gente, que é muita informação, sabe? Aqui, ai meu Deus, o bloco é pequenininho. Ah não, gente, caí. Não salvou. Gente, eu não acredito. Ai, não acredito, gente, vou ter que passar tudo de novo. Mas bora lá abrir mais um ovo. E vamos ver aqui o que vai ser o terceiro ovo, galera. Vamos abrir aqui, por favor. Canguru, canguru, tartaruga, canguru, tartaruga. Ah, gente, essa Ema aí. Eu não quero essa Ema não, gente. Já tenho a Ema. Mas tudo bem, gente, tudo bem. Bora pro parkour. Ai, gente, eu tô triste. E vamos lá pular de novo, gente. Ai, meu Deus. Ai, não, não, Natasha, não caia. Pelo amor de Deus, tá. Aqui, tá, pegou o checkpoint agora, né? Ah, bom, porque senão eu já ia ficar brava. Tá, agora foi. Aí, boa. Gente, quase que eu me joguei ali. Aqui. Nossa, a gente tem que analisar bem qual bloco... Bloquinho que a gente vai pular, né? Porque senão a gente cai. Ih, fui!
Vamos lá pra próxima, gente. A gente vai, tipo, pra um novo lugar aqui, tipo, nova altura. Vamos lá, pessoal. Ai, tá. Aqui, aqui. Nossa, ganhei uma badge. Tudo bom. E agora, pra onde a gente vai? Gente. Ah, tá, aqui. Nossa, eu nem tinha reparado, gente. Porque tá bem visível dessa vez. Como a gente tá no alto, nem dá de enxergar. Mas bora lá, pessoal. Ó, quase que não pegou o checkpoint ali, hein? Ah, não, gente. Morri de novo. Não. Bora abrir mais um ovo, pessoal. O que será o quarto pet? Tananana. Vamos abrir, por favor. Eu só quero um canguru, uma tartaruga. Por favor, jogo. Olha o rato, borrachudo. O rato de novo, gente. Esse rato, vamos bater nesse rato. Eu não quero esse rato feio, gente. Ele é bonitinho, mas não quero, gente. Olha, olha a cara dele, gente. Eu já tenho um rato, gente. Então, bora voltar pro parkour, gente. Tomara que eu tenha sorte nos próximos. E vamos lá, gente. Aqui, vamos ter cuidado pra eu não morrer desta vez. Tá, eu tenho que ir com mais calma, né? Eu tô indo com muita pressa, gente. Aí eu morro mesmo, eu morro. Verdade. Beleza, gente. Ai, ai. Ah, não, gente. Onde é que eu encostei? Meu braço encostou. Bora abrir mais um ovo. E o que será o quinto ovo? Vamos descobrir agora, por favor, que não seja um gato. Um cachorro. Na verdade, é um kelp. Eu não sei o que é um kelp, gente, mas tudo bem. Ele é bonitinho até, gente. Eu gostei, hein? Ele parece, sei lá, que esse cachorro, não sei dizer. Não sei dizer que cachorro que é, mas acho que dá de saber pelo pelo aqui, gente. Enfim, bora lá pro parkour. E bora lá, gente. Bora lá, bora lá. Eu vou bem devagarinho agora também. Você vai morrer. Porque eu não sei como é que encostou, gente. Meu braço triscou ali. De novo não, gente. De novo. Ah, não, gente. Vou ter que abrir mais um ovo. Gente, se inscreve no canal. Deixa o like pra eu ter sorte nesse ovo, gente. Sexto ovo aqui. Vamos lá. Comprar agora. Comprar agora. Tananana. Por favor. Por favor. O koala! Que fofo, gente. O koala é muito fofo. Eu já tenho um koala, mas ele é muito fofo do mesmo jeito, gente. Olha que coisinha mais linda. Ai, gente, eu amo koalas também. Nossa, do nada blinda aqui. Então, pessoal, bora lá voltar pro parkour. Tá, calma, calma. Vamos com calma. Calma, calma. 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 Muita calma nesta hora. Muita hora nesta calma. Se você deixar o like no vídeo, eu não vou morrer. Aê, passei, gente. Pega o checkpoint. E agora... Ah, não. Sério que não era... Ai, sério que não era no roxo barra azul, gente. Vamos abrir mais um ovo, gente. Eu nem sei quantos ovos eu já abri até agora, mas vamos. E bora lá abrir o sétimo ovo, pessoal. Aqui vamos abrir. Por favor, por favor, por favor. Ah, gente, de novo aquele cachorro. Sei lá o que que é isso, gente. Não, eu não quero, gente, mas tudo bem, vamos voltar pro parkour. Bora continuar aqui, gente, não podemos parar. Ai, gente, meu Deus. Vamos aqui, pula aqui, tá. Poderia ser no amarelo e eu poderia já ter morrido, mas eu fui pelo meu instinto que dizia que era pra eu pular no verde. Então, só vamos, gente. Tá, esse aqui é de boinhas, E, pessoal, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito, viu? Vamos lá. Gente, eu tô ficando um pouco tonta porque tem muito parkour lá pra baixo, né? Aí fica meio que confuso, sabe? Se a gente ficar cuidando. Mas vamos lá. Nossa, isso aqui parece uns canos, né? Tudo bom, uns canos coloridos. Aê. Gente, eu vou passar mais umas duas fases aqui, né? Então, vamos lá. Passei essa. Nossa, agora eu tive um modo fresh aqui, gente. Só pode. Passando tudo de boa. Ai, gente, morri mais uma. Vamos abrir aqui mais um ovo. E vamos abrir aqui o oitavo ovo, gente. Tomara que eu tenha sorte, por favor. Canguru ou a tartaruga. Só isso que eu preciso. De novo a Emma, gente. Desisto, desisto. Bora voltar pro parkour, gente. E, pessoal, vou passar aqui só mais essa fase, então... Ai, gente, não vale. Também não quero mais passar fase, gente. Não quero mais passar fase. E, pessoal, se você gostou do vídeo de hoje, não se esqueça de deixar o seu like, de se inscrever aqui no canal. É isso e até o próximo vídeo. Tchau!